Fala pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem aí com vocês? Tudo tranquilo? Espero que vocês estejam bem. Fiquem à vontade aí. Participem aí da live. Eu tô fazendo uns retoques aqui. Espero que esteja tudo bem. Hi guys, welcome. Feel free to join us. I expect that everything is okay. I need to do some adjustments, but I'm trying to do my best. You are very welcome to join me. Espero estar fazendo a jogada correta. Espero, não é certeza. Oi, como é que você tá? Tudo bem aí com você? PK. Olá, Sal, como estás? Olha, justo não sei se tá justo não, não tá muito não. Vou estar mexendo em algumas coisas aqui, então não ficou muito justo esse confronto aqui não, esse duelo não tá justo. Sem espanador no momento. Denibiru é outra história. O problema é que é malandro esse cara aí. Esse deck é muito chato. Eu particularmente não gosto dele. Mas fazer o quê? Já que eu tô enfrentando ele.
Em sério? GOTY são as novas cartas de Master Duel, se não estou equivocado. Eu não sei como funciona. São cartas buenas? No. Ah, mas o PK, o Sal tem uns decks bons. Ele. Tudo que vai saindo é. Ele vai montando aí de deck bom. Ele tem cada deck. Se vocês quiserem jogar aqui, a sala tá aberta. Fica à vontade. Caramba! Não sabia que era dessa forma, não. Justo. Que maravilha, hein? É bem honesto. Maldade, maldade. Pô, só porque o cara é um gênio. Isso foi maldade, é sacanagem. Depois desse duelo, eu vou passá-la. É, depende do ponto de vista. Tudo depende do ponto de vista. Calma, relaxa. Vejamos o que ele vai aprontar.
O problema é que eles. Ele não nega efeito. Pegar aquela carta. Pra não dar chance pra ele. Já sei o que que eu vou fazer. Ativo esta. Eu quero esta carta. Quero tentar encerrar neste turno. A gente nunca sabe, vai que o adversário tem alguma surpresa na mão. Não dá pra saber. Só ainda dá pra eu fazer mais uma jogadinha. Não havia sido planejado esse daqui, não. Calma! Tá muito nervoso, relaxa. Ah, filha da puta. Ah, dá. Eu tava achando que não ia dar. Maravilha, é isso aí. Normalmente não, normalmente eu seguro ela na minha mão. Toda vez que eu costumo colocar ela virada para baixo, sempre dá alguma merda. Ah, prefiro começar.
Eu tô com um deck de zoeira, eu deveria ter pego um deck a sério. Salve! Salve, Lorenzo! Lorenzo, sei italiano? Assim, não é que come tu hai detto salve, eu como tu hai detto salve, eu não sa Não sabia se tu era se tu era italiano ou brasileiro. É, brasiliano. Oh, nossa. Caramba, é porque eu. Nossa, eu tô confundindo italiano com espanhol. Pensei em espanhol o dia inteiro e ainda tive que ouvir uma reunião em espanhol do trabalho, então. Agora, para eu voltar a falar italiano vai ser um pouquinho complicado. Se tu vuoi giocare con noi, è solo. È bisogno entrare entrare nella sala. Como eu dito em português, hoje solo pensato em espanhol e a volta questo confunde um pouco a me quando penso em espanhol e dopo italiano e ou qualquer dificuldade aí lasciare um pouco espanhol a parte de italiano. Pero não c'è problema e Cosa lui farà? Questo non sarà bello. Isso daqui não vai ser bonito de jeito nenhum.
Quem não for inscrito no canal aí, quem não seguiu o canal, aproveita aí, segue o canal aí, não tem problema não. Fica à vontade. Tem coisa ruim que vai vir aí. Isso é só o começo. Tô vendo que o Sal preparou alguma coisa.
não vai ser fácil isso daqui não. É o melhor que eu posso fazer no momento. Deixa eu trocar de deck. Esse deck não vai dar certo, não. If someone would like to play with us, just enter in the room. You can see the ID in the fixed post on the chat. Thank you.
Vejamos o que dá para ser feito aqui. Sem problemas. Ok. Complicou, baniu algumas cartas que eu não queria que tivessem sido banidas. Vai dar ser nada. É sério? É sério? Tu insiste isso? Que rugada foi essa? É. Sim, é verdade, Royal. É que é muito raro. La rugada que sal existe. Tão raro que Lingurigo é solo na carta para prevenir las trampas. Não é uma carta que seja realmente interessante de usar em um duelo. Seja bem-vindo. Se tu quisieras jogar com nós outros, não é problema. Solo
Entra em la sala. É sério? Mas para isso é preciso usar Ninguribo? Sim. Uno a uno. Sim, claro. Tu ganaste uma, eu ganhei a outra, e é assim. Um gana, outro gana, e. Vemos quem é o melhor. Me acordo deste deck. Invito a todos a seguirem o canal. Assim ajuda o canal a crescer mais e mais. Não era no que eu esperava. Idiota. Sim. Não era o que esperava. Merda. Merda, não puedo hacer nada. Em realidade, eu tenho três Nibiru.
porque não me acordo quantos Nibirus há neste deck. Creio que pusse 2, pero não me acordo se pusse 2, se pusse os 3. Aqui. É, não. Fico muito bom. Mas será difícil. Será difícil. Será difícil, não sei o que devo fazer. Black Wing? Tu compraste estrutural de Black Wing? Ou tu já tenias Black Wing antes de estruturar? Destrutura-se. É, eu penso em comprar as cartas de estrutura. É que não sei se farei imediatamente. Talvez imediatamente não, pero lo haré. É que não sou um bom jogador de Black Wing. Juego más por... juego más por la diversión. Pode ser uma jogada interessante, sim. Quizás. Hoje em dia tudo é possível. Vale. Não era o que esperava, pero vale. Ok.
No es bueno, no es bueno, es malo. Sério? Realmente? Felizmente ou infelizmente, preferi me manter as minhas cartas em mi mano. Não está fácil. Será que puedo hacer alguma coisa? Espero que sim. Opção B. Se não puedo usar a opção A, devo usar a opção B.
parece tão fácil. É, não é nada que pueda ser. Perdi. Isso é o melhor que eu pudiera ser. Bueno. Creio que devo cambiar de deck. Aí alguém que querer rugar? Sem problema, Sal. Graças. Graças por los duelos. Agora eu vou jogar em rank e depois, se uma persona quisiera jogar comigo, não há problemas. If someone would like to play against me, there's no problem. Just type in the chat. Mas sem problemas. Todas as pessoas têm suscitas, suas preocupações e tudo mais. Não é necessário. É, desculpar-se.
também foi divertido. La intención es la diversión. Olha só, é um deck que eu não esperava ver. Uma carta que eu realmente esperava. Não entendi o porquê que ele fez isso. Isso aí, rank ouro. Exatamente o que eu queria.
Desculpa aí, pessoal. Teve um pequeno probleminha aqui, eu já resolvi. Não entendeu que o efeito dele tá negado. E não precisei fazer nada. Foi fácil.
Que rápido! Sim, depois deste duelo, sim. Podemos fazer um outro duelo. Não é problema, é normal. Todo mundo às vezes tem que sair um rato e depois volta. Sim, sí, de verdade sim. Sí. Eu pensava que não ia durar tanto tempo, mas aún sigue sendo muito forte. Entendo. Devo vencer agora. Ha ha ha.
Estou listo. Este deck de Las Hermanas é muito forte. Parece um deck sensível, pero é forte. Thank you.
Esta vez não será tão fácil. É, desta vez as tuas cartas não ajudaram.
Olá, Estênio, como é que você está? Tudo bem? Caramba, errei a jogada. Errei a jogada, feio. Que eu realmente não lembro. Faz muito tempo que eu não jogo de Marinha Cinza. Faz tempo mesmo, quando jogo não lembrava jogada. X. É, infelizmente não foi possível só. Agradeço tua participação e cerrarei la live. Cerrarei a live. Obrigado a todos, agradeço a participação de todos vocês. Vou encerrar a live por aqui, espero vocês na próxima live. Thank you very much for everyone that participated on this live stream. I appreciate you and I expect to see you in the next live stream. Obrigado a todos, eu espero ver vocês na próxima live.